Menina, esse é do pão. Estava eu bem vegana, conversando com uma leitora no Facebook, e ela tava me contando algumas histórias dela. E assim, a gente tava conversando bem virtualmente mesmo pelo Facebook, meninas, tanto pau. Desde então, eu resolvi falar sobre relacionamento abusivo, porque geralmente você não sabe que está passando por um relacionamento abusivo. E eu, como blogueira, devo alertar toda vocês, tanto pau. Primeira coisa, não existe relacionamento abusivo somente com meninos e meninos também, tanto pau. Tem também com menina e menina. Menino e menino, meninas que são meninos, meninas que são meninas também, tatapão, com meninos que se vestem como meninas e com meninas que nem se vestem, tatapão. Aí você também coloca no gênero que você bem quiser. Mas blogueirinha de merda, como eu vou saber que estou num relacionamento abusivo? Bom, primeiro você tem que ter um relacionamento, né? Porque às vezes eu acho que eu tô, mas eu não tenho relacionamento. Então como é que eu vou estar num relacionamento abusivo? Enfim, essas coisas, sabe, meninas? Tô bom. Você não sabe que tá num relacionamento abusivo. Ou você sabe, é otário, ou você escolhe não saber, tanto pau. Então, meninas, fiquem atentas aos sinais. Então, este menino e menina está te pedindo sair com seus familiares, com seus amigos, e te colocando contra eles? Porque assim, meninas, no início você acha tudo muito bonitinho, muito bonitinho, muito fofinho, esse ciúmezinho, mas depois você tá com o braço cheio de hematomas. Ele mandou você tirar o batom rosa porque você está com cara de palhaça, mas você também passou esse batom direito. Ele já sacudiu um guardanapinho dizendo, tira esse batom rosa porque você tá com cara de palhaça, e cuidado pra não sujar minha calça, porque você tá numa posição que você tá ajoelhada, quem nem ajoelhou tem que rezar essas coisas, né? Ele já pediu pra você excluir pessoas do seu Facebook. Sempre que vocês brigam, você sempre tá errada, e por você ser muito orgulhosa, você não pede desculpa numa semana. Aí a semana inteira passa e vocês ficam sem se falar, mas depois se arrepende, aí você pede pra voltar. Ele te faz sentir feia e vegana demais quando estar do lado dele. Ele te faz pensar que você é um carma ao lado. Ele tem vergonha de você quando vocês estão andando em público. Assim, eu não sei se você estiver também usando yellow boot, ainda que ela possa coroa, porque já deu, né, meninas? Tá tampão. Ele já quis transar, você não tava afim. Aí ele te mostrou aquilo tudo e você disse, também sim, meninas, tudo pau. Você conquistar algo é melhor do mundo. E você fica triste, você se culpa por isso, mas aí depois você gosta pra ele largar de ser idiota. Ele disse. Ele mandou. Ele gritou. Ele respirou. Ele... Então, meninas, você tá passando por esse tipo de relacionamento abusivo? É só você pensar. Antes dele, eu era uma pessoa triste. Porém, eu ainda assim saía com os amigos, mesmo ficava chorando, reclamando, bebia todas, ficava por aí, de bar em bar, de boate em boate. Mas mesmo assim eu saía, dava PT na balada. E depois dele, você se sente estúpida, depressiva. Se você não pedir a opinião dele, você não consegue fazer mais nada, tata pau. Você precisa de uma ajuda, então vamos sair disso, tá bom? Então tá bom! Essa é nova, essa é nova, essa é nova.